Galera de Floripa, tem um convite pra fazer pra você. É isso aí, eu vou Vocacional Aberto 2016. A comunidade Shalom te chama no Centro de Evangelização Shalom, na rua Santos Dumont 124. Às 8 horas da manhã, do dia 6 de março, é um encontro marcado com você que tá assim, meio balançado com a vocação Shalom. Não perca mais tempo. Sim, eu te seguirei. Essa é a resposta sua. Shalom.